We been singing la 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 la. Joga GTA com Yoda PF, tenho certeza que eu jogar com você. Mano, eu tentei, mas os caras me chamaram, sou odiado. Achei que era odiado só pela comunidade. Mas aparentemente sou odiado pelos streamers também. Então não deu pra jogar. Eu mandei mensagem no Twitter. Eu falei, alguém pode me ajudar? Pra me dar o IP do GTA? Ninguém me respondeu, mano. Marcaram um monte de streamer lá. Marcaram um monte de streamer, mas... ninguém me respondeu, mano. Vai ter que gastar o flash dela. Pog Champ! Ele me viu. Filho da puta! Não, é minha kill. Ah, mano! Mas que desgraça! Era pra ficar lendário já. Ok. Legal. Tá subindo, mano. Ah, legal, hein? Nossa, Gragas, quer aparecer, hein? Bunny Gragas, o que vai acontecer com você? Será que eu mato ele mesmo? Não mato ele não, mano. Ele deu sorte. Eu nunca vi essa build antes. E eu confesso a vocês que não vai dar muito dano, não. No começo. Beleza, é um bot lane. What? Ah, tá. Dá dano, Queen. Lixo. Vamos ver o Baron Drag. Ok, essa Queen não dá dano, não. Não, ele é ruim sim. Eu não sou ruim com ele. Tem uma estrela 7. Mas o boneco tá ruim como suporte. A Kat matou ele quando tirou os ghostzinhos. Eu sou ruim com ele? O cara é horrível, mano. What the fuck? Sabe, eu tentei bolo lá. Gente, não compensa fazer isso. Eu tenho que ter bola. Gente, não compensa fazer isso, sabe? Oh.
Porra, aí é sacanagem esses minions, né, mano? Aí foi sacanagem os minions focar ele, cara. Porra. Mente pro seu jungler que ele tá sem flash. O cara tem flash, tá? Eu não morro aqui não. A maconha podia ter ido mais em frente, né, mano? Podia ter... Mas tudo bem. Foi por pouco. Eu não tinha dano. Vou falar pro meu time que eu tinha 2.300 de gold. Foi por isso que eu perdi. Que vontade de fazer um zap zap nele, mano. Pior que eu farmei mal e ele farmou razoavelmente ok. Melhor eu puxar mesmo a lane. Vai ter que ir base. Ah, claro, né, mano? Claro, né, cara? Claro que ele gastou flash, né, mano? Claro que tem um recarinho aqui, né? Ele gastou um full campado, não dá um monte, mano. Ele me mata, mas eu quero testar, mano. Sabia que era bait. Eu sabia que era bait, mas eu queria demonstrar pra vocês quando isso acontecer com vocês, eu só loqueio no futuro. Quando o cara estiver dando trégua assim, é óbvio que é bait, gente. Não caia nisso. Eu resolvi fazer isso só pra demonstrar pra vocês como é que funciona. Mas tava bem claro que era bait, entendeu? Pra vocês não caírem disso no futuro, entendeu?